direto aqui do showroom da sobremesa. Hoje a gente vai mostrar uns itens pra vocês que nós não tínhamos mostrado ainda. Mas a gente tem vontade de mostrar tudo, né, Júlio? Não dá tempo de mostrar não tudo. Não dá, né? O que, que a gente vai mostrar hoje, Júlio? Hoje a gente tá falando daquela linha de coquetel, quando as pessoas querem receber em casa e precisam de objetos pra compor, assim, servir salgadinhos, claro. Servir bandejas, mini porções, queijos, vinhos, essa época que tá frio, né? Super legal de receber as pessoas. Gente, em casa, ele faz isso como ninguém. Com queijos e vinhos. Vocês não têm noção. Então, assim, a proposta hoje é mostrar também como são as peças separado. A gente pode até mandar depois pra vocês umas fotos de como é isso montado, para as pessoas perceberem como é diferente, né? E então a gente tem toda uma linha mais rústica aqui de madeira. Ai, eu adoro. Cortadores isso. De queijo, aquelas colheres de porcelana para mini porção. Olha essas canequinhas. Que bonitinho isso aqui. Isso é um porta-guardanapo, um porta-copos. Porta-copos. Isso. Uma mini caneca pra tomar um caldinho de feijão, tá, de repente. Show. A gente até tem também uma versão. Deixa eu pegar ela aqui. Um pouco maior aqui, ó. Ó. Então, de repente, pra fazer. Ou até, de repente, fazer um mini chopp. Claro. Algo que seja. É muito assim, legal. Sabe? Coisas que ficam. Esse aqui seria pra quê? Porta-guardanapo. Tá. Pra colocar guardanapo. Cestos pra colocar pães. Tá. Que são bem. Ai, eu adoro essa mistura assim da madeira com ferro. Eu acho que fica muito legal. Esses cestos de vime aqui, por exemplo, você pode colocar talheres, guardanapos. Claro. Ou até fazer arranjos de flor, né? Esses cestos menores, assim, que a gente põe pãezinhos menores, cestos grandes para pães, as bandejas de madeira que ficam super legais, assim, né? Essas tábuas que são tábuas para queijo, frios, coisas do tipo, essas tigelas grandonas também que são para outras coisas, ou até para misturar de repente com. Olha que legal, botar pastinhas. Pastas e servir pães e tal. Júlio, isso aqui também é tudo pra locação. Tudo, né? Pra locação. Vamos. A pessoa vem, vê as peças, escolhe as peças que quer. Tá. A gente até pode fazer uma pré-montagem na mesa, tá, assim, pra ver. E a pessoa fotografa. Isso. E também, assim, a pessoa pode definir o que ela quer. Ah, eu vou servir pães e queijos. Então a gente já manda um material específico. Claro. Pra queijo, faca pra cortar queijo. Então a gente não precisa ter todo esse arsenal em casa. Não. Depois da sobremesa, é claro, não é? Porque claro. Vocês fornecem e tudo. Até coisinhas menores, assim, tipo, se quiser fazer algo mais delicado, assim, botar pastinhas, misturar. Olha como fica boa essa mistura aqui. Eu gosto também, não é? Uma coisa mais luxuosa, com uma coisa mais rústica. Então, assim. Todas essas peças, a gente tem uma variedade grande dessas peças e aí vai escolhendo e vai misturando, claro, né? De acordo com o perfil de cada pessoa. Isso aqui eu amo. Isso aqui pode ir um pequeno queijo brie, por exemplo, aqui dentro pra enfeitar a mesa. Pra quem encontrar, eu tô procurando e não achei, sabe aqueles bolinhos pequenininhos, aquelas forminhas? Sim, sim. Como é difícil de achar, não é, Júlio? E a gente tem hoje em dia empresas especializadas em fazer bolo. Digamos assim, ó. Uma peça dessas, qual é a base de preço para locação? Ah, R$3,50. Tem peças de R$4,50, R$5,50, R$6,50. São. Eu pergunto o preço porque não vale a pena tu comprar, né? São peças assim que tu vai, claro, tu vai montar de acordo com a tua necessidade, claro, ver. Mas eles são muito acessíveis, não é, Júlio? E normalmente as pessoas acabam levando um pouquinho mais de coisas para compor mais. Pra de repente um jogo americano ou um talher mais com cabo de madeira, algo mais. Existe um mínimo de valor aqui na sobremesa? Não, colocar? Não existe mínimo de valor, existe a quantidade de peças que a pessoa precisa, né? E isso a gente auxilia as pessoas a fazerem. Se a pessoa não sabe fazer, a gente auxilia. Tem muita coisa que a gente posta no nosso Instagram. Que a pessoa pode se inspirar, você, não é? Né? Então, isso é que é bacana da sobremesa, gente, que é um grande diferencial em relação a outras empresas que fazem esse serviço similar a esse, é que, primeiro, o Júlio tem um extremo bom gosto. Eu acho, assim, que ele é uma das pessoas, assim, que tem mais bom gosto que eu conheço. E ele dá toda essa consultoria, sim, não é, Júlio? E isso, claro, se tu não sair do showroom pra ir até a casa da pessoa, não tem custo nenhum, claro, não é? A pessoa vem aqui e loca, ele dá todas as sugestões e a gente faz bem segura, não é? É isso aí.
Então é isso, gente. O showroom da sobremesa fica aqui na Bordini, número 231. É bem facilzinho de achar, não é? Bem, é perto de tudo, não é, Júlio? Bem, um lugar bem central e realmente vale muito, muito a pena. Eu agora vou fazer o chá de panela da minha filha no final do ano e claro que eu vou usar muitas coisas aqui da sobremesa que provavelmente eu não vou ter em casa, né, exatamente, Júlio? Semana que vem, é claro que ele volta.